cabeçudo monas. No ar. É, não sou nada. Eu não tenho uma cabeça grande. É que tens um nariz enorme. Parece que estou a fazer breakdance no ar. Breakdance no ar. Feromonas, fenoninho, não importa. É um português bem cabeçudinho. É um cara bem da hora, cheio de estilo. Mas antes de tudo, é um cara que admiro. Pode botar fé que o cara é legal. Por isso é o maior game lá de Portugal. O MINECRAFT é o que ele mais gosta de jogar. E é muito viciado jogando parkour. Toda vez que eu vejo falo, boa Pingu. Os moleque que assiste até acha fantástico. Pra mim a palavra certa é fenonástico. A série de Topcraft é a série que eu mais gosto. A preferida por muitos, isso eu aposto. Mas o vídeo não importa, eu assisto todo dia. São dos games representando a fenarquia. Pra quem curte ele, preste atenção. Tem live dele quase todo sabadão. Pra quem não conhece esse cabeção, ele é bem da hora, como uma lula no chão.